Pedro negou Jesus. Judas traiu Jesus. Todos aqueles que andavam com Jesus abandonaram Jesus. Todos. Tirando um apenas que seguiu Jesus de longe e seguiu até no último suspiro. É Jesus. João. Então, se nós assumimos o ministério de Jesus, nós também devemos nos preparar para assumir as consequências que Jesus viveu em prol do ministério dele. Porque nós, quando assumimos a responsabilidade de pregar o evangelho, declaramos guerra contra Satanás, declaramos guerra contra a família, guerra contra nossos inimigos, inimigos internos e externos. Quando falo de externo, falo de pessoas de fora da nossa alçada. Interno são aqueles que convivem conosco, até mesmo as nossas próprias famílias, se não tiverem dentro da nossa visão. É por isso que Jesus disse: maldito homem que confia no homem igual, que faz do homem a sua porta e mão, ou a sua mão segura. Jesus disse: credes em mim e credes ao meu Pai. Jesus nos incentivou inúmeras vezes a ter confiança somente nele, que ele não é homem para que minta e não é o filho do homem para que se arrependa das suas promessas sobre as nossas vidas. Então, por que temos que nos apegar às almas? Por que temos que nos apegar às almas? Almas não são nossas. A minha pergunta é a seguinte, Jonas: por que você caiu em depressão? Você caiu em depressão porque você se